Saudade de vocês aí, ó, velho. Escala, Gilmar. Pegando aqui o nome pra fazer o programa. Entendi. Pega muito aqui o nome, não. Ah, é? Ladrão, viu? Foi ele não, foi outro. Lá no outro curso. Tô ligado que foi. Oh, hello. Hello. Here we are.
Hey!
acaba, eu tenho que me xingar e me fazer duas vezes. Foi. Logo com você, velho? Não podia ser com o Gilmar, o cara. Tá, eu quero que o Gilmar ia pegar. Finalizou o cabelo, né? Se deu o que ele queria. Vamos dar uma paradinha para ver o que o pessoal tem.